Após 2 anos sem Enarte, pisar neste tablado é a concretização do sonho de muitos dançarinos. A abertura oficial e as competições começam logo mais à noite. Mas antes mesmo das apresentações artísticas, o evento já acontece aqui, no Parque da Oktober, com o acampamento das entidades. Na verdade, a gente está aqui já para confraternizar, sentir o clima do Enarte, a gente já veio para olhar o palco. A gente fica instalado aqui até domingo, né? Claro que chegando o nosso grupo, a gente é lá de Panambi, CTG Tropeiro Velho, chegando o nosso grupo, a gente vai para o alojamento, a gente vai concentrar, porque a gente vai competir também, né? A gente dança na sexta-feira, tudo correndo bem, a gente dança o domingo de novo, né? O maior evento de arte amadora da América Latina é também palco de histórias de vida. 4 vezes campeão. As 4 vezes aqui em Santa Cruz, o festival é antigo, né? Vem lá desde a época de Farroupilha, né? E se transferiu aqui para Santa Cruz, uma sede muito boa, né? E as 4 conquistas foram aqui, em 98, 99, 2003 e depois em 2017. Durante os 3 dias do evento, cerca de 4 mil competidores concorrem em 20 categorias. Além de buscar troféu na declamação feminina, o CTG Adaga Velha de Rosário do Sul quer manter o título de melhor acampamento e retomar a alegria do Enarte. E hoje, a hora que eu fui ensaiar e passar os meus poemas ali, me bateu aquela emoção de digo, coisa boa a gente ter a oportunidade de poder estar de volta com saúde, com os familiares, enquanto tantos não vão poder, quantos se perderam pelo caminho nessa pandemia, né? Amigos, conhecidos, concorrentes que participavam há anos com a gente e que a gente sabe que perderam a família inteira, né? E que esse ano não vão poder estar aqui. Então a gente poder estar aqui com toda a família e todos os amigos, todos com saúde, né? Graças a Deus, isso não tem preço, né? Mas nem só de competição se faz o Enarte. A família Requeiro é presença garantida no evento apenas como espectadores. Eu digo que o Enarte, para o jovem, não existe nada melhor que isso aqui. Porque isso aqui, a gente, todo mundo é amigo de todo mundo conhece todo mundo. É um dos melhores lugares que eu já participei, é desse do Enarte. Porque essa parte de estrutura, você não tem uma coisa, outro tem, eles estão sempre emprestando uma coisa, dão uma mão daqui, uma mão dali, e todo mundo se ajuda, é das melhores coisas que tem esse acampamento aqui. A rivalidade, então, é só lá no tablado? Para quem compete, eu acredito que sim, mas a gente que vem aplaudindo, aplaude todos e todos têm o mesmo valor para nós, é diferente. Além das atrações artísticas, praça de alimentação e feira com artigos tradicionalistas estarão presentes no evento.